A paz do Senhor, sejam bem-vindos, bem-vindas à nossa oração da manhã, deste dia abençoado que o Senhor nos dá para viver, 19 de agosto. Que bom ter você aqui no canal Vida Abundante. Hoje eu quero gravar o último vídeo dessa série de vídeos que eu estou falando sobre tudo é possível ao que crê. Foram aí 3 vídeos, hoje será o 4, e Deus me ensinou bastante nesses 3 dias. Que bênção, que bênção. E hoje eu vou falar de algo muito, mas muito importante relacionado a essa questão de tudo é possível ao que crê. E hoje eu quero falar sobre o ladrão da cruz. Você já deve ter lido nos evangelhos, Jesus Cristo foi crucificado no meio de 2 ladrões, 2 cruzes, uma à sua direita, uma à sua esquerda e Jesus no meio. E os evangelhos narram que um daqueles malfeitores, um daqueles ladrões, ele olha para Jesus e ele faz um pedido espetacular, maravilhoso, grandioso. Ele pede a Jesus Cristo que o salve. Então, olha, hoje eu quero falar com você sobre tudo é possível ao que crê, até para você ter a vida eterna. Pastor, que história é essa de vida eterna? O que que é isso? Nós sabemos que todo mundo nasce, um dia morre e acaba. Não, não é verdade. Todo mundo nasce, isso é verdade. Todo mundo morre, isso também é verdade. Mas que acaba, não é verdade. Há uma vida após a morte física nessa terra. E a Bíblia nos fala que é uma vida junto com Deus para toda a eternidade, ou uma vida longe de Deus, que nós damos o nome de inferno, afastado do Senhor para toda a eternidade. E pastor, como eu acesso essa vida eterna? Pastor, eu não quero ficar no túmulo, não quero morrer, ficar lá nos Amarais, na Saudade. Aqui em Campinas nós temos 9 cemitérios aqui na nossa cidade. Pastor, eu não quero ficar ali naquele cemitério para todo sempre, não quero meus ossinhos ali para sempre. Há uma resposta para você. Jesus Cristo venceu a morte. Ele veio a essa terra justamente para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. Isso está escrito lá em João, capítulo 3, versículo 16. Jesus Cristo falando assim: pois Deus amou o mundo, as pessoas, de tal maneira que deu o seu Filho unigênito, para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. Veja como o acreditar, o crer, torna possível o impossível, viver eternamente. Meu amigo, minha amiga, você tem me acompanhado aqui no canal Vida Abundante todos os dias pelas manhãs. Nós temos lido a palavra de Deus, temos refletido, nós temos orado também à noite, nós temos lido a Bíblia diariamente para finalizá-la em um ano. Mas de nada vale se você não tiver o seu nome escrito no livro da vida, se você não tiver a certeza da sua salvação. Porque Jesus Cristo quer te salvar. Ele quer escrever o seu nome no livro da vida. Não pense que você é sozinho neste mundo, que você é sozinha neste mundo. Jesus Cristo está com você. Jesus Cristo quer escrever o seu nome no livro da vida. E é muito simples. Basta apenas você acioná-lo pela fé. Lá em Romanos capítulo 10, versículo 9, está escrito assim: se com a tua boca confessar e no seu coração você crer que Deus ressuscitou Jesus Cristo dos mortos, você será salvo.
pois com a boca se confessa para a justiça e com o coração se crê para a salvação. Então eu quero agora, junto com você, fazer uma oração, aceitando a Jesus como Senhor e Salvador. É pela fé, você precisa crer. Assim como aquele ladrão da cruz olhou para Jesus e pediu: Senhor, lembra-te de mim quando entrares no teu reino. E Jesus disse a ele: ainda hoje estarás comigo no paraíso. Jesus te diz agora: ainda hoje o seu nome será escrito no livro da vida. Vamos orar? Senhor, esta pessoa agora, todos repitam esta oração. Repitam esta oração dizendo assim: Senhor Jesus, eu te aceito como meu Senhor e Salvador. Escreve o meu nome no livro da vida. Eu quero ser salvo. Senhor, eu creio que o Senhor é o Cristo, que ressuscitou e está vivo e tem o poder de escrever o meu nome no livro da vida. Eu quero ser salvo. Perdoa os meus pecados. Livra-me da morte eterna, Senhor, e conceda-me a graça da salvação. Em nome de Jesus. Pai, repita, eu entrego a minha vida em tuas mãos. E a partir deste momento, eu sou um cristão, uma cristã. Eu sou um discípulo de Cristo. Eu confesso Jesus como meu Senhor e meu Salvador. Em nome de Jesus. Amém. Amém. Neste teu ato de fé, você venceu a morte. Se ainda hoje você atravessar a rua, for atropelado e morrer, você não vai para o inferno, você vai para o céu, pois Jesus Cristo acaba de escrever o teu nome no livro da vida. Louvado seja Deus pela salvação que chegou na tua casa. Em nome de Jesus. Amém. Amém. Glória a Deus. Glória a Deus. Compartilhe com alguém essa mensagem, porque vale a pena. Deixa aqui embaixo, nos comentários desse vídeo, alguma observação. Fale alguma coisa. Fale da alegria de ser salvo em Jesus. Eu não sei. Mas que Deus te abençoe em nome de Jesus. Fica com Deus.